Olá, meus amigos e minhas amigas, que a paz de Jesus nos envolva hoje e sempre. Estamos iniciando mais um Pão Nosso de cada dia comigo, André Luiz Querini Vilar, pela TV A Caminho da Luz e pelo Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade. A minha gratidão a você que me assiste, que me acompanha, que divulga, que medita ao meu lado. Juntos estamos aprendendo e reformulando o nosso próprio íntimo. A frase de hoje é de Paulo aos Efésios e nos ensina: andai como filhos da luz. Paulo aos Efésios, capítulo 5, versículo 8. Andai como filhos da luz. Andai como filhos da verdade, como filhos da corrigenda, como filhos que pegam o conteúdo do Pai e procuram vivenciar no dia a dia. Saber sobre Jesus, até certo ponto, é fácil. Eu estudo, eu leio, eu reflito, eu medito, eu ouço palestras, eu troco ideia com as pessoas e vou chegando a uma conclusão. Mas e viver tudo isto? Não sei se vocês perceberam, mas ao longo de toda essa semana, Paulo nos ensina: olha, dê graças a Deus e a Jesus. Observe os passos que estão dando. Ontem nós vimos: vede prudentemente. Também nos falou a respeito da família. Veja na família a oportunidade do crescimento. Também nos falou, como vimos essa semana ainda, quando nos fala: tem cuidado de ti mesmo e da doutrina. Nos falou também a respeito: permaneça o amor fraternal. Em tudo que fizerdes, seja palavra, seja ação, dê graças a Deus e dê graças a Jesus. Pelo menos para mim, fica muito claro a inspiração de Paulo, em que ele nos fala: olha, o mundo só melhorará quando cada um fizer a sua parte. É igual uma máquina. Uma peça vai complementando a outra. Só que quando uma está muito nova e a outra está desgastada, a tendência é que aquela máquina não funcione como deveria funcionar. Porque uma está em plena funcionabilidade e a outra está arrastada. Nós temos ainda dificuldades de encontrar a felicidade, primeiro pelos lugares que a procuramos e segundo pelas vibrações antagônicas do mundo em que vivemos. Enquanto um, dois, três procuram ser pessoas melhores, a maioria vão levando a vida como aquela música, não é? Deixa a vida me levar. E vivem o dia, e vivem o momento, e não estão nem aí para ninguém, não estão nem aí para o próximo, não estão nem aí para nada. E esse deixa a vida me levar tem levado ao sofrimento, às dores, às dificuldades que temos visto. Então andai como nosso Pai nos ensinou. É difícil, renúncia, mas eu estou certo, e me calar. Não, mas eu tenho a verdade, e renunciar. Eu estou relendo o livro Paulo e Estevão. Fabuloso. Fabuloso a transformação de Pedro, por exemplo. Aquele homem impulsivo, já com uma certa idade, quando Jesus retorna ao mundo espiritual, a transformação de Pedro. A docilidade, os doentes tinham nele como um pai. As crianças que eram albergadas pela casa do caminho tinham ele como pai. Então é possível nós mudarmos. E é possível nós andarmos nos rastros da luz. Custa um pouquinho? Custa, porque às vezes vem a inveja, a intolerância, a impaciência, o nervosismo, a cólera, a ira, a mentira ainda está presente em nós, mas vamos lutando.
é lutando cada dia para chegarmos ao aperfeiçoamento. Essa é uma mensagem de reflexão. Pensemos nisto, mas pensemos agora.